Fala galera, beleza? Eu sou o Pedrinho aqui no canal Diogo Games mais uma vez. E dessa vez, galera, eu vou jogar Pixel Gun 3D. Eu não sei se é Pixel Gun, não sei se eu tô falando certo, mas hoje eu vou jogar Pixel Gun. E a gente vai matar os caras, né? Eu vou matar os caras, já vou, né? Eu tô aqui de pistolinha. Eu ainda tô muito feio, eu não sei colocar skin. Depois eu vou ver no YouTube como colocar skin, porque já tem gente aqui com skin. Vou ver aqui minha arsenal, minhas armas. Eu tenho essa. Tenho uma secundária, eu só tenho essa. Refrega, eu só tenho essa. Dá pra comprar um machado. Um machado aqui, uma espada não. Até agora não. Especial, eu tenho uma arma de fogo. Atirador de elite. Sei lá se é elite. Tem esse daqui. E prêmio eu tenho esse daqui. Uma pequenininha. Primária eu já tenho essa. E a outra daqui de trás. Hoje eu vou jogar que mapa, galera. Eu já tenho o meu dog legendário ali. Antes, galera, eu ia fazer um vídeo de Clash Royale, só que eu pensei de fazer desse. E por que eu não tô trazendo mais a série de Minecraft? Porque todos os meus mapas foram deletados sozinho. E meu Minecraft não queria entrar mais. E hoje eu vou ver se o Diogo passa pra mim, pra ver se tá pegando o Minecraft. E se Diogo passar e pegar, aí amanhã eu gravo, tá? Então, galera, hoje eu vou ir... Nossa, eu apertei mapa aleatório sem querer. Mas deixa. Pode ver qualquer mapa daqui, né? Então, bora esperar. Galera, quando entrar, eu volto. Beleza? Então, eu já volto. Galera, voltei aqui. Entrei aqui. Dessa vez vai ser no espaço. Já cheguei aqui na batalha. Nossa. Ó só a terra. Eu quero pular na terra. Nossa, é o espaço mesmo. Então eu já vou pular. Aqui o cara. Vai dog. Mata ele, dog. Vai dog. Mata ele, dog. Boa. Matei ele. Vou pular. Vai, boa. Vai. Aqui, meu amigo. Agora eu vou correr. Beleza, cadê o dog? Eu tô invadindo a base deles. Vem, dog. Beleza. Aqui o cara. Ali o cara. Nossa, morreu pro cara. Morreu, galera. Morreu. Jogou uma granada, né, para atrair eles. Se eles vinham. Beleza, eu vou pular, vou voltar. Aqui. Vai jogar uma granada. Nossa, meu cão matou. Vai matar o leãozinho dele. Ah, tá, já morreu. Nossa, tem um cara atrás. Meu Deus do céu, vida baixa. Morri. Eu morri. Tigre legendário. Morri. Vou pular. Vai. Não consegui. Nossa, você deu uma granada sem querer. Desculpa aí, pessoal. Nossa, como assim? Que o assassino... Nossa, eu só tenho um coração. Galera, eu tô muito ferrado. Ali, galera. Nossa, sumiu. Mataram ele. Meu Deus, eu não posso pular. Nossa, eu vou pular porque eu sou doido. Tô me protegendo, né? Beleza, eu tenho que conseguir chegar até lá. Não consegui. Voa. Não. Nossa, o sol. Que isso? Ai. Nossa, tá reconectando com a sala. Acho que a net caiu. Com certeza a net deve ter caído. Pera aí, galera. Acho que a net caiu mesmo. Se ela tá em 21%. Da próxima vez eu vou gravar com o Diogo. Vou chamar ele. Para a batalha.
Galera, e se você não é inscrito no canal, se inscreve e dá o seu like aqui no vídeo. Bora, pula pra cá, pula pra cá. Ai, meu Deus. Vai, pula, tô levando tiro aqui. Aqui, mamãe, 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 vai. Nossa, velho. Nossa, derrota. Meu time perdeu. Fiquei em segundo lugar. Eu tive 65 pontos. O cara teve 250. Não acredito. Mas eu ainda matei. E matei muito. Matei muito. Eu fui muito bom. Mas quem liga, né? Bora lá. Depois eu vou em outro mapa. Sério, galera. Esse jogo aqui é muito legal. Muito Eu morri do nada. Tipo, eu subi aqui em cima e morri. Meu Deus. Por que será, galera, que eu morri? Não sei, só sei que aqui é Pixel 1. É igual o Minecraft, né? Só que é muito diferente. É de tiro. Beleza? Tô fazendo aqui o parkour. Parkour. Nossa, caí. Beleza, eu não vim aqui pra brincar. Hoje eu vim aqui pra matar os caras. Eu tô tentando subir aqui em cima. Boa. Boa. Cheguei. Nossa, tem cara ainda entrando no jogo. Ai, já tô morrendo. Já tô morrendo. Boa, a gente tem que ser esperto. Aqui o cara, galera. Vai. Acho que ele vai vir por esse lado daqui. Cadê ele? Aqui, morreu. Fica aqui, dog. Ali. Meu Deus. Essa daqui é uma arma muito boa. É sério. Meu Deus. Vai, dog. Mata ele, dog. Vai, dog. Mata ele, dog. Beleza, vai. Vai, boa. Vou descer. Corre. Boa. Tô escondido. Vem, dog. Cadê o dog, galera? Aqui, dog. Acho que eu tinha morrido. Aqui, dog. Beleza, fica aqui. Nossa, eu não sabia que se eu tirasse a mim mesmo, eu morria. Tô sem munição. Vou ter que ir com a arma de fogo. Mas também é muito boa. Olha o piu-piu ali, pô. Piu-piu. Nossa. Morre. Meu Deus, vida baixa. Corre, cãozinho. Que boa. Escudo. Galera, hoje a gente vai pular na terra. Hoje eu quero pular na terra. Vai, pula. Oh. Meu Deus. Beleza, eu vou correr. Pula aqui, pula. Boa. Eu vou correr pra minha área. Boa, recarreguinho. Carrega. Agora. Vai. A minha última chance. Vai. Não. Vai. Não. Merda. Eu tava ali com um Ekans. Como é que eu ia matar ele com aquele Ekans dele? Galera, quem não sabe, Ekans é um Pokémon de Pokémon. Deve ser um Pokémon. É esse que o Ekans é. Peraí, eu me matei. Não. Empate. Vai empate. Empate, galera. Empate. Olha só tinha 2 aqui. Ok. Beleza, eu vou ir logo pra batalha. Começar matando os caras. Porque eu sou do mal. Beleza, pula aqui.
Tá muito alto. Não vai dar. Não vai dar, galera. Eu vou ter que desistir agora. Agora sim eu vou ter que desistir. Mas, não, eu não vou desistir. Eu não vou desistir. Nossa. Ai. Subi aqui. Subi aqui. Boa, ali o cara. Beleza, ele não sabe que eu tô aqui. Então, agora. É a hora. Nossa, eu tô morrendo. Cadê o cara? Olha aqui. Olha aqui. Não. Matei ele, diz que eu matei ele. Eu matei ele. Eu me matei e matei ele junto. Nossa, meu velho. Eu fui mito agora. Mas eu não fui mito, aquilo foi muita cagada, aquilo não tava tirando. Eu tô aqui em cima. Vem, cachorro. Conquista desbloqueada, parkour. Nossa, eu sou muito parkoureiro. Nossa, olha aqui. Olha aqui. Morre. Morri. Eu vou tiro desse cara miserável. Beleza, vai parkoureiro. Vai parkour. Eu sou muito ruim. E por que eu desbloqueei a conquista do parkour? Eu estraguei o jogo. Ah não, voltou. Vou cancelar, não quero mais jogar esse servidor. Me arretei desse servidor. Já me arretei. Agora eu vou ver se eu ganho alguma coisa. Voltar. Ai. Eu vou escolher outro mapa depois. Agora eu vou ver se eu ganhei alguma coisa. Desbloqueei. Desbloqueei. Diz que desbloqueei. Nossa, entrega de ovos. Você recebeu é um dia para o cabo. Aventura. Cadê a aventura? Campanha, arena, caixa de areia. Arena. Nossa, eu não sabia disso. Ferrou. Eu nunca joguei isso. Sei que eu tô no Five Nights at Freddy's. Ferrou. Morre. Já sei. Agora. Vai. Morre. Ele não morre. Olha. Vai, dog, ataca. Nossa, ai, meu Deus, é o Fox. Meu Deus. Não, eu não vou ficar aqui preso pra sempre. Eu não vou. Morreu. Meu Deus, tá chegando. Meu Deus. Vai, dog. Boa, dog. Tá chegando, vem, dog. Sai daqui, Fox. Sai, Fox. Boa, matei o Fox. Meu Deus, tá vindo mais. Vai mirar os Freddy's. Morreu. Vai, pega o escudo, pega o escudo. Aqui. Eu vou entrar pela ventilação. Corre pela ventilação. Meu Deus, tá vindo mais. Eu não posso ficar aqui preso pra sempre. Boa. Aqui é a sala de sistema de segurança. Aqui é o sistema de segurança. Boa, vou ficar aqui. Aqui eu tô seguro. Dog. Vem, dog.
Vou sair daqui. Meu Deus. Meu Deus. Sai daqui, sai daqui, sai daqui, sai daqui. Boa. Sem munição. Sem munição. Eu vou ter que ir na pistolinha. Oh, morreu, morreu, morreu. Meu Deus. Estou ouvindo, estou ouvindo. Dilação. Não, não. Eu tenho que correr, tenho que correr, tenho que correr. Fica aqui no canto, fica aqui no canto. Boa. Agora vai, vai, vai. Vai, vai. Vai, vai, vai. Morre. Tu não morre, né? Morreu. Agora eu vou ir na faquinha. Agora vai ser na faca. Não quero saber. Vai ser na faca. Não, não quero saber. Vai, dog. Vai, dog. Vai, dog. Vai, dog. Agora já chega. Agora já acabou. Acabou. Acabou pra vocês. Meu Deus. Ferrou, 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 ferrou. Vai, mata, mata. Vai, dog. Socorro. Vai logo. Boa, dog. Boa, dog. Boa, dog. Vai, dog. Mata. Vai, mata ele, dog. Boa, dog. Você é muito dog. Nossa, que noob. Aonde acabou? Pega o prêmio. Onde é que tá o prêmio? Onde é que tá o prêmio? Onde é que tá o prêmio? Nova... Ferrou. Nova onda. Corre pra ventilação, corre pra ventilação. Corre, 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 corre. Volta pra onde eu tava. Meu Deus, eu não tava aqui. Eu não tava aqui, eu não tava aqui, eu não tava aqui, dog. Eu não tava aqui, eu tava aqui, ó. Nem aqui eu tava. Ferrou. Ferrou. Ali. Tá vindo ali. Meu Deus, ó o balão. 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 Balão boy. Ele corre pela ventilação. Corre! Aqui eu tô seguro. Aqui sim eu tô seguro. Minha munição tá acabando, pô. Meu Deus. Oh, olha, olha, olha quem tava aqui. Eu não vi. Meu Deus. Morri, morri. Eu morri, eu morri, eu morri, eu morri. Morri. Eu morri. Eu morri. Monstro. Mortos. Pontos. Recortes. Beleza, eu vou de novo. Eu vou de novo. Eu vou de novo. Boa. Tá. Agora eu vou nesse mapa. O que será que é? O que será que é? É zumbi. É zumbi. É zumbi. Ferrou, zumbi. Zumbi, eu não gosto de zumbi. E eles são rápidos. Aqui. Eles são rápidos. Eles são rápidos, eles são rápidos. Vai, dog. Mata, dog. Errou. Vai, dog. Mata, dog. Zumbi não. Zumbi não. Zumbi não. Nossa, mas... Nossa, pô. Agora já chega. Vocês vão morrer. Vocês vão pegar fogo. Você vai pegar fogo. Eu não como isso. Morre. Ixi, Maria. Nossa. Ninguém. Meu Deus, eu tenho que pegar aquela vida. Vai, vai, vai. Peguei. Agora eu tô cercado. Tô cercado. Não, eu não tô cercado. Agora. Nossa. Vai, dog. Faz seu trabalho. Meu Deus. Sai daqui. Vai, dog. Mata, dog. Ainda bem que eu tenho meu cãozinho de estimação. Vai, dog. Meu Deus, o dog me salvou. O dog me salvou. Vai, dog. Boa, dog. Tá tudo atacando o dog. Boa, dog.
coisas que sobraram. Preciso de munição. Essa mais munição, mais munição, mais munição. Boa, como só já vi um zumbi. É isso. Moeda. Mais munição ali à frente. Mais munição e mais arma. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, eu tenho que desviar. Dog. Meu Deus, meu Deus. Que é isso? Que é isso? Meu Deus, meu Deus. Eu não posso morrer. Eu não posso morrer. Essas frases foi ruim. Esse daqui é pior. Sem munição. Agora ferrou. Agora ferrou. Ferrou. Vai, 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 vai. Boa, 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 boa. Boa, boa, boa. Vai não. Nossa, vai logo. Vai, dog. Vai, dog, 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 vai, dog. Mata ele. Mata ele. Mata ele. Boa. Boa. Morri. Morri. Aqui eu matei mais. Um das sobreviventes. Eu só tô sobrevivendo uma onda. Poxa. Eu vou ir mais. Eu vou ir mais. Eu vou ir mais. Vou ir mais. O vídeo vai ficar um pouquinho longo. Então daqui a pouco eu vou terminar. Será que agora vai ser Minecraft? Quem sabe? Será que vai ser mais zumbi? Ferrou. Zumbi na mina abandonada. Cadê as aranhas agora? Cadê as aranhas agora? Nossa, tentei. Vai, acende. Ferrou, acendeu. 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 Explodiu. Demora muito pra explodir. Nossa, eu nem sabia que tinha. Meu Deus. Vou tomar. Vai, deu uma pausa aqui. Não, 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 não. Vai. Boa. Boa, vai, fica aí, fica aí, fica aí. Fica aqui, fica aqui. Boa. Vai. Boa. Morreu. Vai, dog, cuida deles. Vai, dog. Entra aqui, vai. Agora vai. Ferrou, ferrou. Ferrou, ferrou, vai. Vai, abre, pô. Não quer abrir. Não quer abrir. Que é isso? Ai, ai. Meu Deus. Sai daqui, pô. Meu Deus, eu vou morrer. Eu vou morrer. Mais vida, mais vida. Vai, vai, dog. Boa, dog. Aqui, dog. Boa, dog. Boa, dog, boa, dog, boa, dog. Vou juntar aqui tudo. Boa, vou pegar meus prêmios. Boa arma. Isso, que é muito importante. Mas, eu acho que isso mesmo, a moeda no meio. Aqui meus prêmios. Já começou a aparecer. Se aparecer aquele zumbi. De novo não. De novo não. Já chega. Já chega. Eu tô cansado de você. Eu tô cansado de você. De você eu me canso. De você eu me canso. Boa, boa, boa. Eu quero sobreviver à segunda onda. Mas eu não posso gastar. Você vai. Oh, explodiu. Você vai. Morri. Eu só tô sobrevivendo até a primeira onda. Poxa. Poxa, meu. Galera, eu não tô quase falando nada. Eu só tô falando, sabe o que? Poxa, poxa. E também, galera, se inscreve no canal, mano, Top Focus. Que eu já me esqueci que eu tava gravando. Se inscreve no canal, mano, Top Focus. Vai lá. Deixa eu ver. Falta 10 minutos. Baú da sorte. Falta 3 horas. 3 horas, ok. E o
e entrega de ovos. Falta 2 minutos. Já? Eu quero entrar em um clã. Entrar em clã. Pedidos. Só tem um convite de clã. Eu quero entrar no clã. Galera, eu vou ficar com o vídeo por aqui. Tomara que vocês tenham gostado. Se você gostou, dá um clique no gostei. E se não gostou, deixa quieto, né? Mas do mesmo jeito, eu acho que eu vou em mais uma partida. Deixa eu só ver aqui meus prêmios, sabe? Minha missão. Eu vou recolher. Não, ainda tá missão em progress. Em progress. Sei lá. Foi agora.